você tá na malta? Eu não tô na malta, eu sou a malta agora. Eu sou esse coletivo. Tô vivendo esse sonho, essa parada vai dar um soco já na minha. Para de pular! Vocês não têm noção de como esses meninos me acolheram de coração. Como tá sendo lindo ver esse momento com eles. Ver a nossa música tocando nas rádios. E ver os fãs que permaneceram com a gente. A família. A gente tem que agradecer cada um de vocês aqui da família Malta. Se vocês estão aqui na frente, sempre com a gente, vocês fazem parte de tudo isso. Aqui, tá chegando agora aqui hoje pra curtir o primeiro show em São Paulo da Malta comigo. Vocês são os primeiros a ver esse momento muito louco que a gente pretende levar aí o resto da nossa vida